Durante anos que as pessoas me faziam vestir terno e gravata num casamento, eu dizia: essas minhas ovelhas são caretas, eles querem usar terno e gravata. Mas eu me arrependi, eu retiro tudo isso, porque deu mais trabalho, tô mais apertado do que não sei o que aqui nessa roupa. Mas graças a Deus, mas é para vocês, a gente fez questão por amor a vocês, porque eu sei o quanto vocês sonharam com isso, e eu sei que essa essência artística, né? Até a televisão está no casamento de vocês, meu. Não dá para duvidar do que Deus vai fazer na vida de vocês nessa área. Não tenho dúvida disso. Você já provou que tem fé, ousadia e coragem. Porque ir vender trufa na integração, sair correndo atrás do Luciano Huck, pelo Pacto do Povo. Eu sei que André não queria ir. Eu sei que foi você que... Eu vou, André, e você vai também! Porque tinha uma certeza no coração. Eu preciso ousar. Eu preciso acreditar. Eu preciso confiar que Deus pode fazer. E foi exatamente o que Ele fez para o sobrenatural acontecer. Precisa de coragem. Laiane, meu amor, sem truque, sem mágica e sem máscara, hoje eu declaro diante de Deus, dos homens, que eu te amo, muito, mas muito mesmo. Eu também declaro o meu amor por você. Ele é grande, André, eu posso ser pequenina, mas o amor é grande. E por esse amor, eu te prometo, fidelidade está com você, nos momentos bons, nas palhaçadas. Das piadas, das peças engraçadas, assim como nas tribulações. Vou estar com você, independente da plateia, mesmo quando não houverem os aplausos, eu te aplaudirei, mesmo que as lágrimas da vida borrem a sua maquiagem, eu estarei ao seu lado, eu farei a maquiagem novamente, quantas vezes for preciso, secarem as suas lágrimas. E retocarei a tua maquiagem. Mesmo que o circo pegue fogo, eu estarei do teu lado. Seja no choro, na dor ou na enfermidade. Como alguém que engole as facas, ou que cospe fogo, ou até mesmo que enfrenta o globo da morte. Assim viverei por você, dando a minha vida por você.
como Cristo se entregou por mim.